sou o Guilherme Kazuhiro Murai, aqui do Pesqueiro Samurai, no município de Murutinga do Sul. Eu sou Simar, né, conhecida como Goiana, proprietária do Pesqueiro Samurai. Olá, eu sou a Patrícia. Olá, eu sou a Elisete. A ideia da gente ter um restaurante, ela vem de longe, assim, né? E eu sempre tive vontade de trabalhar com turismo. E a minha família, ela é uma família, assim, que gosta muito de cozinhar. Nós inauguramos aqui dia 23 de setembro de 2015. E assim começou o restaurante aqui, que hoje é o Pesqueiro Samurai. Por que Samurai? Sandy Santos, que é o sobrenome dela, e Murai, que é o meu. Então nós fizemos uma junção. Não é o Samurai Guerreiro, e sim Samurai. E aí, por isso, o pesqueiro se chama Samurai. A gente aqui procura fornecer alimentação, tanto da parte da culinária local, quanto um pouquinho da comida japonesa. E nós temos 35 tipos de peixe no nosso cardápio, tudo peixe de água doce. Aí o peixe mais famoso que a gente tem aqui nos nossos rios é o tucunaré. A gente tem no nosso cardápio um filé de tucunaré com provolone, né, da nossa região. Eu quis criar essa receita assim, homenageando os rios da nossa região, por conta do Pantanal Paulista. E na parte do atendimento, em recepcionar os clientes, é muito bom, porque a gente tem visto assim, as pessoas elogiar bastante a questão da alimentação ser bem diferenciada, né, os produtos bem naturais. As coisas que a gente faz, os pratos que a gente serve, é feito tudo na hora, não tem nada congelado, é tudo fresquinho. Sempre fica aquele gostinho de quero mais. Nós estamos numa região aqui que é considerado Pantanal Paulista, que você tem uma porção de atividades que nos favorece, desde mergulho, pescaria esportiva, que está sendo explorada agora nos nossos rios aqui da nossa região. Nós estamos na cidade de Murutinga do Sul. Eu falo para você com propriedade. Você pode chegar na padaria, você pode ir no lanchinho, que é tudo gostoso. O povo tem um jeito de fazer. E é uma cidade boa, um povo acolhedor, um povo bom, sabe? E ela torna a cidade especial isso aí, sabe? É a nossa vida tá aqui. Então isso aqui tem um significado, uma importância enorme na nossa vida, faz parte da nossa vida. A essência da coisa é o preparo feito com muito amor, muita dedicação, muita seriedade, ao máximo de capricho possível. E assim, tem dias que eu levanto, falar, hoje eu não vou trabalhar, mas quando eu vejo que a minha comunidade, o meu município, do meu trabalho para alavancar a economia, a gastronomia da cidade me faz eu levantar, né? Me faz viver para ver as coisas acontecerem. Meus amigos, venham conhecer o Pantanal Paulista, que vocês não vão ter arrependimento, vocês vão ter gratificação. E eu quero convidar vocês para conhecer Murutinga do Sul, né? Nossa cidadezinha, nossa querida Murutinga do Sul. Não vão se arrepender, gente. Eu acho que tenho certeza que vocês vão adorar vir para o interior conhecer Murutinga do Sul. Para vir conhecer o nosso estabelecimento, que é o Pesqueiro Samurai. Venham para a região Pantanal Paulista. Venham para Murutinga do Sul. E venham para o Pesqueiro Samurai.